Estamos de novo com mais um mega vídeo, tá? Fala Mr. Pin hoje e o Grino. Ja, Leute, ich bin versprechen, ist nochmal ein Video, gell? Von ganzer deutscher Leid. Ein Gruß, auch praktisch, ich gell? Ein Gruß, ne? Gruß. Einen Tag komme ich noch hier in Brasil, wo nochmal der Oktoberfest ist, ne? Und Oktoberfest ist, komme ich, gell? Der Messe bin in der Oktoberfest, gell? Da geht patrocinieren, noch sehr gegen mein Bruder. Das geht allerhand hier stehen hier. Essa aí pessoal, vocês viram? Mr. Min vai vir no Oktoberfest agora. Próximos meses aí, ó. E fala Grino. Grino quer falar agora. Eu sou Grino. Por que não vai dar o seu? Por que não? Eu tenho que chamar todo mundo aí. O que vocês querem fazer aqui? Estão de volta aí? Mas, querido, eu enchi a cara hoje de vinho. Não tem nada que fazer. Tu nem não tem nada que fazer, né? Mesmo, né? Tu tem que olhar os meus vídeos. Mas que coisa, Marcelo. Que coisa, né? Eu sei que você não tem nada que fazer que olhar meu vídeo. Mas que coisa mais feia do mundo olhar os meus vídeos. Ora, mas que tu não tem nada nem que fazer mesmo, né? Um mega abraço para vocês todos que gostam de meus vídeos. E as gringaiadas, os gringos todos. Um mega abraço. Um dia desse nós vamos visitar Caxias do Sul, Caribaldo, esses municípios. Tá, mas tem que ter um patrocinador de lá, né? Nós vamos lá, né? Tem que mandar um mega abraço para todos vocês também, que são gremistas. Né? Que não tem nada que fazer, que a coisa tão tão feia que não vão puxar os morangos pra baixo. Um mega abraço para vocês todos, tá? Um tchau para todos vocês. É isso aí, né? Você mesmo não tem nada que fazer, né, Grino? O povo não tem nada que fazer, né? Tem que olhar os meus vídeos. É, tchau. É, o nosso Grêmio tá tão feio que eu acho que não sei o que vou falar do Grêmio agora. Então eu vou só mandar um mega abraço para eles e pros morangos também, né? Morango é chama eles de Inter, né? Um mega abraço para vocês, tá? Que gostam de olhar os meus vídeos. E um mega abraço por Mr. Bean também, que fez um vídeo aqui com nós, tá? E o Grino. O Grino tem que se controlar melhor, né? Tchau, tá, pessoal? Tchau!